E depois de 2 anos, a Prefeitura Municipal de Cordeiro volta a realizar o tradicionalíssimo Arraiá da Educação com várias novidades e a TV Serra Norte mostra para vocês. Temos aqui na festa junina da Secretaria Municipal de Educação Maria Bonita e Lampião. E pelo que eu tô vendo com vocês, vocês estão bem armados aí para essa festa. Mas na hora da quadrilha é diferente ou não? Não é diferente, aqui com nós é bala. Tá, com nós é bar. É ou não é, Maria Bonita? É. Minha rainha. Nós é assim, ó. Tá certo. É ali. Maria Bonita puxou até o gatilho pra mim. Puxou. É valente. Mulher valente. Agora é o seguinte, como é que foi se caracterizarem de Lampião e de Maria Bonita? E aproveitar também esse resgate depois de 2 anos de um intenso auge da pandemia, agora com a queda, a gente volta também com o resgate da festa tradicionalíssima do Arraiá da Educação aqui em Cordeiro. Olha, para nós dois isso aí já é comum, porque toda festa junina, a gente casa, a gente descasa, a gente está sempre assim, participando na festa. E agora de Lampião e Maria Bonita... Já 5 vezes, né? Na festa junina, na nossa escola. E separou quantas? Um monte. Né? Agora a gente está resgatando uma tradiçãozinha, né, de Lampião e Maria Bonita, ficou bacana. E a gente gosta, entendeu? Nós dois gostamos de participar da festa. E a escola Zé Pinho? Ela sempre está participando, sempre está ali chegando junto com todo mundo. Está nessas tradições. Conversa agora com Monique Pires, diretora do Enem Galvosa. Monique, muito obrigado por falar com a nossa equipe. Vocês estão na barraca mais gostosa da festa. E além dos produtos, fala pra gente também sobre a importância de 2 anos após, né, esse período mais intenso da pandemia, a gente estar retornando com esse evento na cidade de Cordeiro. É muito importante a gente resgatar, né, esse momento. Nós ficamos 2 anos longe disso, as crianças sofreram muito. Então, assim, longe da escola, né, que é o habitat das crianças, né, eles precisam da escola, precisam da educação, principalmente a educação infantil, que é o alicerce, né. Então, é muito importante e agora é muito gratificante a gente ter esse retorno, retorno das tradições, né, das danças, das barracas. Então, a gente está muito feliz, né, e grato por isso. Conversa agora com a Alessandra Salgado, secretária de Educação do município de Cordeiro. Alê, muito obrigado por falar com a nossa equipe. Primeira festa após 2 anos aí de pandemia, no auge principalmente, né? E agora a gente vê todas as escolas unidas, inclusive as escolas particulares, num modelo diferente. Saiu do Parque de Exposições, veio aqui para o centro da cidade, ficou muito bonito. Como é que foi organizar, fazer as escolas trabalharem em conjunto? Fazer esse trabalho em conjunto é sempre muito importante, porque aí a educação é isso, né? É todo mundo junto. A gente está aí desde cedo, que foi um desafio, porque a gente só pôde começar a arrumar hoje. Nosso parque está sendo arrumado para a exposição, que vai ficar lindo. E é isso aí, uma festa da família, uma festa para todo mundo. E a gente convida que todos venham participar com a gente aqui, junto com as nossas escolas. Conversa agora com o prefeito da cidade de Cordeiro, Leonel Melhorance. Leonel, muito obrigado por falar com a nossa equipe. Sua primeira festa junina, 2 anos aí segurando a onda por conta da pandemia. E a gente está vendo uma festa num modelo diferente. Parque de Exposições, todo mundo sabe, está em obras. A festa veio para cá, para o centro da cidade, e ficou muito bonita. Como é que foi para vocês organizarem esse evento desta forma? E é claro, sua felicidade como gestor de estar realizando sua primeira festa junina. Muito feliz, Léo, porque é o encontro das famílias, né? Os pais com os filhos, todas as escolas municipais, as escolas particulares também aqui presentes. Então, muito bacana, muito bem organizado. Parabenizar a Alessandra, a Sidilene, toda a equipe da Secretaria de Educação. Tiveram lá no gabinete várias vezes pedindo apoio lá
para ajudar na estrutura. Então está tudo muito organizadinho, com palco, com a barraca. Então a família cordeirense tem que vir aqui prestigiar. Vai ter show no final da tarde, vai ter show à noite também. Várias apresentações das escolas. E muito feliz, nosso primeiro evento aqui na praça. Depois desse tempo todo de pandemia, a gente teve o Festival da Viola, mas a Festa Junina a gente não pôde fazer ano passado. Então esse ano muito feliz de estar fazendo. E com certeza vai ser um aprendizado para melhorar cada ano. Agora, prefeito, para a gente finalizar, Festa Junina tem algumas tradições clássicas aí, e uma delas é o casamento, é a quadrilha. Você era bom de quadrilha, prefeito? Rapaz, pior que eu não era, não. Não era muito chegado na quadrilha, não, que eu sou ruim de dança. Mas daqui a pouco o pessoal vai ir, vai ter casamento aí. Então nós vamos assistir. Seu nome? Maitê. E o seu? Luísa. Você estuda onde? No Paulo César. Estudo no Cívico Militar. Cívico Militar, vamos lá. Tem Paulo César aqui na Festa Junina hoje? Tem. Qual que é a barraca deles? Não sei. Você vai ver ainda? Vou. O que você mais gosta de comer na Festa Junina, Maitê? Ah, não sei, acho que canjicão. Canjicão? É. E você, Luísa? O que você mais gosta de comer na Festa Junina? Canjiquinha. Canjiquinha? Sim. É a dupla canjiquinha e canjicão aqui? Vem cá, chega pra cá. Deixa eu fazer a última pergunta. Vocês gostam de dançar quadrilha? Mais ou menos. Mais ou menos? Eu gosto, mas eu gosto também. Então nós vamos fazer o seguinte. Na quadrilha tem o casamento. Vocês já arrumaram o noivo de vocês aí já? Não. Não, não. Também não. Então manda um recadinho pra quem ficou em casa e fala assim, ó. Beijo pra vocês, boa festa junina, vai. Beijo pra vocês, boa festa junina. Beijo, boa festa junina, tchau.